Olá, no vídeo de hoje nós vamos mostrar para vocês o passeio da Maria Fumaça. É, vamos andar de trem hoje. De trem. E se você não sabe, né, que é Bento Gonçalves, é a nossa cidade. A nossa cidade tem... Agora nós vamos fazer um... passeio. Um passeio. E vocês vão fazer esse passeio com nós. Então, para quem não conhece nós, eu sou o Daici. Eu sou a Maria. E nós somos do canal 60 na Estrada. Então, vamos lá pro passeio. Então, no passeio, tem o passeio da Maria Fumaça de Bento para Carlos Barbosa ou de Carlos Barbosa para Bento. Então, nós vamos pegar o trem lá em Carlos Barbosa, então nós vamos de ônibus até lá. Tá, pessoal? Então, vamos lá. Chegamos aqui agora em Carlos Barbosa. Viemos de ônibus daqui e daqui pra frente a gente vai de Maria Fumaça, de trem. Aqui é sempre assim, ó. Aceleração é quase que normal, sendo o inverno inteiro. Bilhete do vagão 5, então nós já vamos estar aqui, nós estamos na fila já para pegar o 5. Esquerda.
É aqui, não é? A esquerda é aqui, ó. Vocês. Não? Não. Bom, agora nós já embarcamos. Estou só esperando já o trem se deslocar. Então aqui até Bento Gonçalves deve dar uma hora, um pouco, né? E lembrando que eu vou deixar na descrição do vídeo o e-mail, contato, tudo, né? Da Giordani Turismo e da Epopeia Italiana. Está lindo os turistas, viu? Eu até retrato falado, olha ali, ó.
Alguém avista com este pelo? Avistam? Faz assim, assunto. Tu busca dali que busca daqui. Tem as andas, Lita. E aqueles que tiver avulso, já se acusa que facilita. Deixa que vem aqui, não perco nenhum. Dá licença, esse aqui tá ocupado. Isso é provocativa. Aqui é tudo buscando, marido também. Esse aqui já tá segurando na perninha, não precisa querer. Graças a Deus. Quatro, seis a menos pra concorrência. Essa é uma viúva? Tá buscando um marido novo ou não? Deixa eu achar, pelo amor de Deus. Tá ocupado? Ela parou pra pensar, tá feia hoje em casa, olha. Esse aqui tá ocupado? Esse aqui tá ocupado? Essa fez que ela tem vindo todos os dias. Olha, tá dizendo que não. Tá ocupado? Tu também é ocupado. Ó, tu fica de olho, tá ocupado? Nossa, mas esse é bem usado, então. Que pra casa sujinha. Tu achou alguma coisa ali, Sulta? Eu achei tudo usado. Tudo usado? Aqui não sobrou um pra contar a história. Devolvi a casa, Sulta, que pelo menos quando eu vou pra casa, eu me enfio na minha cozinha. E vende na minha cozinha, sempre tem consolo. Vocês não têm costume de fazer compra, gastar de energia? Vou dar receita pra vocês, tudo de um pãozinho que eu faço que cresce. Fica grande, cosita. Que hoje que eu faço um pra dormir agoradinho, uma coisa que é. E vocês me mandam esse bolso, é? Que na próxima viagem eu aço. Tchau, gente! Nós estamos chegando logo na estação Ferrobrada Garibaldi. Thank you.
Olha para o céu azul, ele está
junto comigo. Viva! Viva o Rio Grande do Sul. E o lenço? O lenço me identifica. Qual a minha procedência? Da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ó meu Rio Grande, tem cantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Deus é gaúcho, de espora e mango, foi maragato, ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, esse Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Segundo momento de degustação. Vocês vão coisas que caminham juntos, pois o violino é um instrumento italiano, nasceu na Itália lá no século XVI, são mais de 400 anos de existência do violino, e por falarmos em música italiana, não podemos deixar de mencionar um dos maiores compositores de todos os tempos, o italiano Antonio Vivaldi. Eu tenho certeza que já ouviram falar desse nome e vocês vão reconhecer essa próxima música. Uma das quatro estações que Vivaldi compôs. E para encerrar, vamos tocar a tarantela napolitana. Diz a lenda que o ritmo da tarantela surgiu e as pessoas que eram picadas por tarântulas começavam a dançar freneticamente. Por outro lado, dizem que a dança era um meio de expelir essa toxina causada por essa aranha. Pois acontece que tarântula não tem veneno. Eu acho que esse veneno era vinho demais.
Alves. Conhecer o Brasil, vem com nós.